Então passamos agora a palavra para o Gazi, acho que ele, pelo menos para apresentar uma parte do capítulo, não sei se vai consegue apresentar inteiro, mas pelo menos certo. Uma parte. Vou abri-lo aqui e proceder ao compartilhamento, só um instante aqui. Eu até brinquei quando tava falando de manhã, quando a questão do hiperlink, né, aquele códigozinho lá, que é a vingança do papel. Chegou aí a vocês ou não? Está aberto na tela, estamos vendo. Ótimo. Então, é isso. Capítulo 6 do livro. O capítulo se chama Histórias em Quadrinhos Francesas e Belgas. Foi escrito por Mark McKinney. E vou passar aqui. Eu fiz uma síntese dos sub-itens que ele enumera. Então são 6. Origens suíças para quadrinhos franceses e belgas. Influências transnacionais no balão de fala. E aí eu fiquei em dúvida desse broadsheets, que aí vocês é que vão me ajudar, porque eu saí pesquisando e para mim parece que é o tabloide, que são os quadrinhos nos jornais dominicais, nos jornais ou nas revistas antigas que eram formatos grandes. Eu não, esse broadsheets aí foi difícil. O outro subitem, mais 2 fundadores ajudam a criar quadrinhos como meio de massa e forma de arte. Depois, séries, escolas, estilos do século 1900 até a década de 1950. Quadrinhos contemporâneos, a ascensão da HQ adulta, alternativa artística e de vanguarda. E por fim, dos quadrinhos franco-belgas, as distinções e diferenças nos quadrinhos belgas. Eu estou ouvindo um chiado aqui, não sei se é do meu. Será que... Eu acho que é do seu notebook. Do meu? Porque o seu é o único que está aberto aqui, o microfone. Pois é, ele não deveria estar fazendo acho isso. Acho que é a ventilação. É porque aqui em Goiânia deve estar perto dos 40 graus, talvez, né? Não sei, vamos ver. Talvez seja isso. Deu uma parada. Se for explodir, você nos avisa pra gente desligar o computador. Pois é, deu uma parada aí. Vocês estão me ouvindo? Estão, né? Estamos. Tá. Não, é porque parou o som aqui, zerou, ele parou. Deve ser a ventoinha mesmo. Bom, enfim, continuam vendo, né? Tá dando certo. Sim. Tá. Então, o autor, ele explica que em 1996, 2 grupos de especialistas apresentaram definições concorrentes de quadrinhos. Um deles é associado ao Centro Belga de Quadrinhos, né, de La Bande Dessinée, em Bruxelas, que celebrou o centenário dos quadrinhos inventados quando o americano, aí vem aquela história, mas calma aí que ele vai explicando, Richard Felton Outcault introduziu os balões de fala em seus quadrinhos Hogan's Alley ou Yellow Kid, em 1896. O outro, que é o Thierry Grunstein, associado ao Centro Nacional de Quadrinhos da França em Angoulême, antigamente era chamado de Centre National de la Bande Dessinée Imagem e hoje é chamado de Cité. Esse Cité, etc., é o próprio texto que coloca isso em pauta. Deixa eu só abrir aqui. Aí. Porque é o seguinte. Primeiro aqui as imagens que o texto não tem imagens, eu puxei algumas para a gente ver. Né? O suplemento colorido do New York World, que publicava o Hogan's Alley, de Richard Felton Outcault. Então tem aqui uma página à esquerda, grandona, e a foto do autor. Né? Embaixo, por curiosidade, tem um local nos Estados Unidos que criou, baseado nessa Hogan's Alley, que seria essa rua, criou uma outra rua para treinamentos táticos do FBI, etc., mas baseado mesmo nessa questão dos quadrinhos aí do Outcault, né? É uma homenagem, digamos assim. E por curiosidade, esse material, esse broadsheet, que é um jornal, um newspaper, eu não sei bem o que é, ele continua sendo publicado atualmente. Eu achei esse Hogan's Alley, The Magazine of the Cartoon Arts,
por exemplo, de 2004. Quer dizer, não sei se atualmente ainda tem, mas isso aqui já é de 2000 e pouco. Tem vários números dele na internet. É uma atualização, né? É, era um tipo de fanzine, Gazi, sobre os quadrinhos dessa época. Ah, tem, tá. Vários deles. Esse Hogan's Alley recente é mais um fanzine? Ah, legal. É mais próximo de um fanzine. As características tradicionais de um fanzine, que fala sobre quadrinhos. É, tá, entendi. É quase um prozine, entendeu? Porque ele está sendo vendido até pela Amazon, etc. E aí, o Centro Nacional, lá que ele menciona, deixa eu mostrar aqui para vocês. Aqui é o Centro Belga, né, de quadrinhos. É o prédio interno à esquerda e o externo, a fachada externa à direita. E aqui, que seria em Angoulême, que agora se chama La Cité Internationale de la Bande Dessinée et de l'Image. Por isso que ele pôs La Cité, etc. Ele alterou, o nome atual é esse, né? Que é na cidade de... Não, esse aqui não é Angoulême, não. Não, é Angoulême, desculpa. Esse é Angoulême, que é o festival anual que tem lá, né? Bom, aí com relação a essa origem aqui, vamos voltar lá, né? Então, os dois grupos de especialistas, né? Um é associado ao Centro Belga e o outro está associado ao francês, ao Centro Nacional da França, lá que é o Thierry Grostin, né? E discutindo a origem dos quadrinhos franceses e belgas. E aí eles chegaram a algumas conclusões como essa. Argumentaram que os quadrinhos foram inventados, na verdade, por Rodolphe Toffer, o cartunista suíço, falecido 150 anos antes. E Toffer litografou e publicou suas próprias HQs. A mais curta, por exemplo, tinha 52 páginas, em pequenas tiragens. Outcott, junto com outros cartunistas americanos de sua época, criaram histórias em quadrinhos e páginas para produção em massa, jornais de grande tiragem, controlados por magnatas poderosos da imprensa. Então esse foi um diferencial. As histórias em preto e branco de Toffer, desenhadas em linhas, apresentam uma única faixa por página, texto escrito à mão embaixo das imagens e sem balões de fala. Por outro lado, os quadrinhos americanos do período posterior são muitas vezes coloridos em várias camadas com balões de fala. Eles estão fazendo essa analogia, né? Mas que o Toffer veio antes, 150 anos antes. Agora, o trabalho do Toffer é muito curioso, porque esses são alguns dos quadrinhos do Toffer, que ele também fazia esses quadrinhos verticalizados em sequência, né? como partes dos quadrinhos dele, né? das páginas que ele fazia. E aí com Toffer os quadrinhos assumem a forma de... E aí que vem o interessante. O Grostin e o Miller afirmam assim, a questão do livro autoral, de um quadrinho autoral, vem com Toffer. Então os quadrinhos assumem a forma de um livro de artista, enquanto os cartunistas americanos vão para um meio de comunicação de massa. Tem uma diferença então, segundo esses dois grupos, que é incluindo o Grostin, né, teórico, de que o Toffer, o suíço, os europeus começaram mais com um quadrinho artístico, enquanto que os norte-americanos mais pelo quadrinho de divulgação de massa, né? Ann Miller argumenta que a principal questão desse debate era a legitimidade de quadrinhos como forma de arte e que promover Toffer como seu inventor facilitou a recuperação para a banda desenhada, para a história em quadrinhos. O trabalho de artistas do século XIX, como Gustave Doré, Carandache inclusive é um nome que ficou famoso depois porque virou marca de material de arte, né? de material utilizado artisticamente, lápis de cor, etc. E ambos, Gustave Doré, que ilustrou a Divina Comédia, né, acabou ilustrando depois a Divina Comédia do Dante Alighieri, ele também fez quadrinhos, como esse aqui da esquerda, assim como Carandache. Não, o Carandache acho que está no outro slide. Mas os dois fizeram quadrinhos. Esse quadrinho da direita aqui é do Steinem, porque aqui o trabalho desses artistas, que inclui o Doré, o Carandache, e o grupo que inclui Steinem e o Willett, cujas narrativas sequenciais sem palavras apareceu numa publicação chamada Chat Noir, Gato Negro, em outros lugares. Então, Ann Miller está argumentando aqui que autores europeus como Doré, Carandache e outros como Stalin e Ouellet traziam narrativas sequenciais sem texto, né, sem balões, né, no caso, porque se a gente olhar aqui tem um texto no rodapé, né? Então ele está falando sem texto aqui, mas eu estou entendendo que é sem os balões, né?
e que apareceram em determinadas publicações. Uma iniciativa recente para recuperar essa herança ou patrimônio dos quadrinhos da linguagem francesa, dos quadrinhos do século XIX, é a disponibilização de vários dos primeiros quadrinhos de um outro autor chamado Cham. E aí eu acabei vendo depois esse site aí que ele menciona, o site do próprio Museu lá de Quadrinhos da França. David Kunzo também publicou uma edição em francês e inglês dos quadrinhos de Toffer e uma análise aprofundada deles. O que a gente tem aqui nesse slide são algumas imagens que eu fui capturando na internet na pesquisa. O Carandache com essa página de história em quadrinhos à esquerda, Feminisons. À direita, o Cham, que é um outro autor. E o site Cité, que foi mencionado no slide anterior, esse site, a disponibilização de vários dos primeiros quadrinhos de Cham nesse site, o site é esse aqui, esse de baixo aqui. Eu tenho uns links depois aí, se precisar, posso mandar o PowerPoint também. Então, os quadrinhos da língua francesa do século XIX foram republicados em décadas recentes, e aí com Doré, Kunzo, Nadar, cartunistas do Chat Noir, que é o Steinlein e outros, e o Christophe. Alguns estudiosos de quadrinhos argumentam que os quadrinhos de Toffer são, de fato, fundamentais para o futuro desenvolvimento de quadrinhos da Europa Ocidental e além. Né? E Groenstein, Kunzo e Groenstein, nos contam que Toffer começou a desenhar suas histórias em quadrinhos oblongadas. Eu entendo que essas oblongadas se referem a esses quadrinhos do Toffer, que são diferentes mesmo, com essas verticalizações em sequência, né? Como se fossem recortes de um trecho, né, do personagem, por exemplo, em sequência ali. Então, ele começou a desenhar suas histórias quadrinhos oblongadas em 1827 para divertir ele mesmo e os alunos de sua escola particular, mas depois foi inspirado pelos elogios de Goethe a publicá-los. Para maximizar os lucros, Toffer gerenciou pessoalmente a impressão, distribuição e venda de seus livros. No entanto, o editor parisiense Albert logo publicou cópias não autorizadas e de baixa qualidade dos álbuns de Toffer, que ele anunciou como Jabot, em homenagem à Histoire de Madame Jabot. Ou, aliás, aqui está Senhor Jabot, eu não sei se é Madame, agora eu esqueci de ver isso. Mas se alguém souber, acho depois. É senhor, mesmo. Senhor Jabot. Acho que sim. É Monsieur Jabot, deve ser. História do Monsieur Jabot. Está ele aqui, né, à direita. A primeira história em quadrinhos que Toffer publicou em 1833. Então é uma homenagem. Esse editor acabou publicando em baixa qualidade, né, os álbuns de Toffer, e ele anunciou como se fossem Jabots em homenagem à história do Monsieur Jabot, que foi a primeira HQ de Toffer, em 1833. Aí eu pus do lado aqui direito um cartazete aí da história do Monsieur Jabot, o Mr. Jabot, né? Versões em inglês dos quadrinhos de Toffer também foram publicados na Inglaterra, né? Uma versão às aventuras do senhor Obadiah Oldbuck chegou até a ser proposta como a primeira história em quadrinhos distribuída nos Estados Unidos, né? Vários cartunistas foram inspirados por Toffer, incluindo artistas franceses, que é o Cham, que eu já mencionei, outros como Léon Petit, cujo Les Mésaventures de Monsieur Beton, as desventuras do senhor Nini, é mais tofferiano, né? A versão redesenhada de Cham da história de Monsieur Cryptogam de Toffer é um dos primeiros exemplos de publicação em série de quadrinhos na França. Então, um dos primeiros exemplos de serialização, né, de revista ou publicação em série de quadrinhos franceses. Gustave Doré e Nadar são dois outros principais cartunistas franceses do século XIX, mais conhecidos hoje por, respectivamente, suas ilustrações e fotografias do que seus quadrinhos. Seus quadrinhos incluem aí tem vários, né, títulos, Via Pública e Privada de Monsieur Réac. Engraçado, a maioria ali tem a ver com o senhor alguém. Está lembrando o Ângelo Agostini com As Aventuras do Inhoquim, né? Ele sempre parece que mirava um personagem que fosse um homem, um cidadão, e faziam as histórias em quadrinhos baseadas neles, né? Deixa eu ir para um próximo aqui. Antoine Sosverde encontrou... aí eu traduzi aqui porque eu estou achando que ele estava dizendo o seguinte, o autor, que
que ele encontrou numerosos trabalhos influenciados a partir de Toffer, que o cartunista pedagogo botânico francês da Sorbonne, Christophe, fez. Ou seja, Christophe se influenciou pelos trabalhos do Toffer, né? E aí na família, La Famille Fenouillard, primeira edição, outras edições, muitos quadrinhos do século XIX eram aventuras picarescas de um personagem título da província capital da Europa e a outros continentes e até ao espaço sideral. Algumas poucas histórias eram críticas políticas mordazes, por exemplo, Monsieur Réac de Nadar, Saint-Lucie de Doré, Histoire d'Albert de Toffer. No entanto, muitos continham sátiras menos politizadas, destinadas principalmente a divertir leitores da classe média, embora às vezes através do grotesco. Essa tira aqui que vocês estão vendo do Christophe, ela lembra um pouco o trabalho do Toffer, então tem essa influência também. Frederic Pack destaca que os primeiros quadrinhos de Toffer coincidiram mais ou menos com a criação da Bélgica como nação separada em 1830. Então ele fornece algumas análises de O Dilúvio em Bruxelas, é um trabalho que foi feito em Bruxelas em 1843, e afirma que foi a primeira e única revista em quadrinhos publicada na Bélgica antes de Tintin no país dos soviéticos. Né? Embora o Dilúvio de Bruxelas faça referências a locais específicos e indivíduos belgas, Pack destaca que foi criada por Richard de Querel, que era um artista francês que vivia em Bruxelas. Ele observa características do estilo e do conteúdo do livro que apontam para a influência de Cham e, portanto, pelo menos indiretamente, de Toffer. Então, a maioria foi se influenciando de Toffer, e aí, a partir dele, Cham e outros como esse autor se influenciou por Cham e Toffer. Pack observa a influência de vários outros cartunistas franceses em instituições de quadrinhos como Le Chat Noir e Imagens de Pinal, que são folhetos, são publicações populares, nos quadrinhos belgas anteriores a Hergé. Essa imagem que eu estampei aí, que eu puxei da internet, é do Richard de Querelles. É um quadro dele à venda na internet, por exemplo. Eu achei, está 850 euros, deve ser um original, que é uma imagem única, né? Que ele fazia também em quadrinhos como se fossem imagens únicas. É um cartoon, digamos assim, né? Não era um cartoon, mas era o tipo de trabalho que ele realizava, influenciado pelos outros. Influências transnacionais no Balão de Fala. Eu não sei, Valdomiro, Roberto Elias, esse termo que eles usam, broadsheet, é o equivalente a quê, afinal, na língua inglesa? Aos tabloides de jornais da época, aos tabloides, as primeiras publicações de jornais antigas? Eu diria que são suplementos de quadrinhos. Formato standard é o suplemento antigo, né? Grande de jornal. Que vinha encartado nos jornais. Foi daí que eu fui puxar no Google Tradutor e também no outro dicionário e mais ou menos tem essa explicação que seria algo similar aos tabloides, né? Então, vamos deixar como tabloides mesmo. Pesquisa feita por tem esse capítulo, subitem agora, influências transnacionais no Balão de Fala e os tabloides, né? Pesquisa feita por especialistas de quadrinhos sobre as primeiras aparições de balões de fala nos quadrinhos franceses no final do século XIX e XX renderam muitos exemplos, incluindo Sam e Sap, obra colonialista com um grotesco caráter africano, negro devendo muito... Essa palavra eu não sei se é menestrel ou não, minstrel, se fui procurar não consegui achar outro. E talvez inspirado em parte por Buster Brown, que aí... Eram aqueles artistas brancos que se pintavam de negro. Ah, sim. E deixavam a boca branca, então, minstrel. Minstrel, ah, agora entendi. Então, tá, tinha essa conotação aí. E aí tem aqui uma imagem à direita do Sam e Sap, né? Aventuras surpreendentes, pequeno negro... Tá escrito em francês ali, tentando ler. O Gazi, o Nobu, na tese dele, fala desses minstrels. Sim, Nobu não está aí hoje, né? Seria ideal para ele interpelar aqui nessa parte. Mas é isso. Esse quadrinho e vários outros franceses do início do século XX são prova da influência dos quadrinhos americanos com balões de fala. Por quê? Essa página abaixo aí tem balões de fala já. Então começam a vir os balões de fala
nesses quadrinhos como influências transnacionais, né, que ele fala, que acabam vindo os balões aí nos quadrinhos europeus a partir dos norte-americanos. E esses últimos incluem Buster Brown, Little Nemo em Slumberland e o Little Sam Sneeze, de Winsor McCay, também rapidamente publicados como livros em tradução francesa. Intercâmbio entre os dois países era uma via de mão dupla na criação dos quadrinhos. Aí ele dá exemplo: Gustav Verbeek, de origem holandesa e nascido no Japão, estudou arte em Paris e publicou quadrinhos lá, antes de se mudar para Nova York, onde criou seu maravilhoso Upside Downs, que é um quadrinho realmente muito interessante, vou mostrar no próximo slide. Claro que muitos conhecem já, mas o pessoal que não conhece vai gostar. Como Solzberg, há sugestões tentadoras de que McKay tomou emprestados elementos-chave por seus layouts de páginas inovadoras em Little Nemo, dos quadrinhos publicados na França. Então, ou seja, até o McKay se influenciou pelos quadrinhos europeus franceses, né? Solzberg também observa que pelo menos uma coleção de imagens de Pinon foi traduzida para o inglês e publicada em 1888 em Missouri, pode ter influenciado os cartunistas americanos. Então aqui, o Gustav Verbeek tem os quadrinhos dele, que você lê você lê numa posição e você vira, e a história em quadrinhos também, ela continua, aliás, vamos de novo aqui. Você vê aqui a imagem à esquerda, é uma posição, e à direita é outra, só que é o mesmo quadrinho, se você virar ele tem outra narrativa com outro texto. E aí ele fazia sequência de quadrinhos assim também, né? Como vocês veem as coloridas ali. Imagens de Pinot constituem uma forma significativa de quadrinhos em língua francesa no século XIX, ao lado dos quadrinhos periódicos eu acho que aqui eu não traduzi direito, ao lado dos quadrinhos periódicos. Em muitos casos, os artistas dos séculos XIX e XX, lembrados hoje por outras formas de quadrinhos, por exemplo, formato de livros e trabalhos ilustrativos, também publicaram quadrinhos nos broadsheets, nos jornais, né? Por exemplo, de novo, Carandac, Christophe, aí Raymond Delanézière, Francisque Poulbot, Benjamin Rabier, Albert Rubida, Théophile, Alexandre Steinlein. Esse aqui é um apontamento dos autores aqui, que ele fez uma citação, né, do Solzberg e Kempeners. Uma porcentagem significativa de quadrinhos e cartuns de jornais na Bélgica e na França contém diversas inflexões de paternalismo colonial, racismo e violência. Obviamente a gente está se lembrando daqueles períodos em que tem que ter o contexto histórico, como por exemplo o nosso Monteiro Lobato. Outros temas difundidos incluem histórias religiosas, tradições, canções e contos populares, jogos, exposições universais e recortes de soldados, bonecos e edifícios como a Torre Eiffel. Aí tem uma imagem de um livro sobre essas imagens de Pinal. Mais dois fundadores ajudam a criar quadrinhos como meio de massa e forma de arte. Tal como nos Estados Unidos, a introdução de balões de fala nos quadrinhos e jornais ajudaram a constituir um mercado nacional de consumidores na França. Zygpuss, uma história em quadrinhos do cartunista Alain Sandogan, que é francês, era francês, sobre dois rapazes trabalhadores parisienses da classe trabalhadora que tentam chegar à América para ficar ricos, são geralmente citados como o primeiro quadrinho de língua francesa que usa balões de fala a se tornarem amplamente populares na França. Quer dizer, o primeiro que se torna amplamente popular, pode ser que teve outros quadrinhos com fala, como eu mostrei anteriormente, né? Mas esses foram os mais populares com balões. Foi lançado em 1925 uma história em quadrinhos de página inteira no suplemento do jornal parisiense Dimanche Illustre, cuja tiragem passou de 325 mil exemplares naquele maio para mais de 500 mil em 1930. Curiosidade, assim como os quadrinhos famosos dos Estados Unidos, Zygpuss tornou-se um fenômeno cultural e econômico generalizado. Itens de consumo, desde bonecas, tampas de radiadores, de automóveis, criações culturais, de canções a peças de teatro, foram baseadas em seus personagens. Famosos como Charles Lindbergh, ao chegar a Paris após seu voo transatlântico, Mistinguet, um cantor, Gaston Doumergue, um francês, que foi presidente, foram fotografados com versões de brinquedos de pelúcia de Alfred, o amigo pinguim de Zygpuss, desses personagens aqui. Aqui a imagem de baixo tem um desses jornais mencionados, que é o Dimanche Illustré. Sandogan e o cartunista belga
Hergé são figuras gêmeas ao lado de Toffler e Alcott, que as instituições nacionais inicialmente adotaram como fundadores da cultura francesa e quadrinhos belgas, né? Então, em 1974, os organizadores do primeiro Festival Internacional de la Bande Dessinée, agora é um evento anual em Angoulême, que é esse que a gente conhece, consagrou Saint-Augan ao fazer dele seu presidente honorário, embora ele estivesse doente demais para comparecer e morreu naquele ano. E aí tem a imagem do Alain Saint-Augan à esquerda aí, que eu puxei dele e de alguns trabalhos dele. Futurópolis, uma editora de quadrinhos alternativos, na verdade era uma livraria alternativa de quadrinhos e uma editora também, fundada e dirigida por Florence Sestak, Etienne Robial e associados, de 1972 a 1994, ajudou a consagrar Ziggy Puss como parte da herança ou patrimônio de quadrinhos ao republicar a tira em sua série de livros Copyright, que também contou com uma panóplia de cartunistas e quadrinhos e quadrinistas considerados clássicos. Anglófonos, por exemplo, como Will Eisner, Chester Gould, Harriman, esse Segar e Noel Sikos. Ou francófonos, como Calvo e Mariac, André Dax, Roger Le Courou e Raymond Poivet. Em 1995, como diretor do Museu Nacional de Quadrinhos do CNBDI, o Gronstein produziu uma exposição sobre Saint-Augan, e os álbuns de recortes do cartunista foram depositados nos arquivos do CNBDI e foram os primeiros documentos digitalizados para sua biblioteca online, né? O artigo de abertura de Gronstein, na primeira edição da Neuvian Art, que era uma revista acadêmica de quadrinhos, né? Nós temos aqui a Nona Arte, eles tiveram, não sei se ela ainda existe, talvez o Aldomiro possa responder, que eles têm a Neuvian Art, a Nona Arte, que é uma revista acadêmica, né? Produzida pelo CNBDI, examina as muitas influências não reconhecidas de Hergé, trazidas a partir de Ziggy Puss. De novo, influências, né? Que, por exemplo, não foram ditas que Hergé acabou se influenciando, mas ele tem uma influência herdada do Ziggy, que ele herdou a partir, que ele puxou de Ziggy Puss em sua série Tintin. Então ele tem uma influência na série Tintin a partir desses quadrinhos anteriores. Ele já começou a serializar Tintin em 1929, em Le Petit Vingtième, ou Pequeno Vigésimo, o suplemento infantil, um periódico católico de extrema direita publicado em Bruxelas. Como Ziggy Puss, Tintin também apresentava balões de fala desde o início, o que ainda era uma anomalia nos quadrinhos franceses. Então, ainda não era algo normal naquele período em que o Tintin apresentava os quadrinhos com os balões. Uma atitude sacralizante em relação aos cartunistas, considerados inovadores fundamentais, às vezes implicava ignorar ou desconsiderar elementos profundamente perturbadores de seus quadrinhos, cartuns e outras publicações. Por exemplo, há elementos orientalistas e anti-argelinos significativos na Histoire de M.C. Cryptogame de Toffler, redigido pela primeira vez em 1830 e republicado, né, durante a conquista francesa do norte da África do país. Da mesma forma, encontra-se antissemitismo e racismo colonial, bem como características petainistas ou colaboracionistas em publicações Saint-Augan e Hergé. O petainistas vem do general francês, esqueci o nome dele agora, mas eu acho que era Pétain. Pétain. Que colaborou com os nazistas. Isso, foi acusado de colaborar com os alemães na Primeira Guerra. Então, na verdade, ele está retomando aqui as influências que o quadrinho europeu, francês, belga, né, tiveram, e naquele período algumas delas com posições políticas que hoje são criticadas, né, como a gente sabe, e que na época, enfim, era o período da época, né, era a época que eles tinham, como o nosso Monteiro Lobato, a gente tem que se situar lá para entender isso. Bom, séries, escolas e estilos de 1900 até a década de 1950. Tal como fez Toffler, Saint-Augan e Hergé inspiraram gerações de cartunistas na França, Bélgica, Suíça e além. Então, se o Toffler influenciou meio mundo lá, juntando Toffler com Saint-Augan e Hergé, a influência vai para a França, vai para a Bélgica, vai para a Suíça e além.
Christophe é uma figura intermediária chave entre o Toffer e Sandogan. Groenstein afirma que os quadrinhos de Christophe ajudaram tanto a revigorar os quadrinhos e transferi-los para um público mais juvenil no final do século XIX. Os quadrinhos de Christophe e Candide foram serializados em revistas infantis, respectivamente Le Petit Français Illustre e Saint Nicolas, antes da publicação em livros. Então aí embaixo tem uma imagem desses quadrinhos do Christophe. Vários outros quadrinhos clássicos foram lançados em revistas infantis que assumiam caráter humorístico ou abordagem pedagógica, destinando-se a meninos, meninas ou ambos. Becassiné, que é foi uma das mais famosas, né, apresentou uma empregada bretã gentil, mas simplória, trabalhando em uma casa aristocrática parisiense, e foi roteirizada pelo editor Comery. É desenhada por Joseph Porfir Pinchon e serializada em La Semaine de Suzette, dirigido principalmente a meninas burguesas, seguida pela publicação de livros. Eu mesmo ganhei um álbum desse antigo, da Becassiné, através de da amiga do meu irmão que mora na França há mais de uma década, quando ela me presenteou, porque acho que foi até parte da coleção dela. Então é bem interessante mesmo. Por contraste, começando em 1908, Louis Forton serializou Le Pied Nickel, uma tira anarquista de esquerda com três criminosos franceses como personagens título. Nessa revista Le Patin, que era uma revista para meninos mais da classe trabalhadora, publicada pelos irmãos Offenstadt. E aí tem uma imagem aqui embaixo com a capa desses Pied Nickel. Miller descreve a década de 1930 como uma era de ouro da bande dessinée, durante a qual tiras clássicas americanas começaram a ser importadas para a França, principalmente por meio do jornal do Mickey. No entanto, Miller lembra-nos que esse ataque varreu alguns títulos franceses, como Le Patin. Para Miller, o renascimento da bande dessinée francesa... Opa, pois não. Le Journal de Mickey era primeiro um jornalzinho que publicava não só as histórias tiras do Mickey, mas o material do King's Feature Syndicate. São os filmes do Capitão e tal. Legal, porque aí mostra que realmente veio massivamente, né, uma influência do quadrinho norte-americano para eles. Para Miller, o renascimento da bande dessinée francófona foi, e essa reticência é do próprio autor, peguei dele lá, como mantive, foi vir da Bélgica, especialmente com Hergé e sua série Tintin. Então o renascimento foi o Hergé e a sua cria Tintin, que foi iniciada em 1929. Isso levou ao que Miller descreve como uma segunda era de ouro da bande dessinée, no final dos anos 40 e 50. Após a Segunda Guerra Mundial, cartunistas da Bélgica, Bob de Moor, Jacob, Roger Leloup, Willy Wandersteen, Jacques Van... e esses outros nomes aí, alguns são holandeses, né? E França, Jacques Martin, trabalharam com Hergé na revista Tintin e ou se juntaram ao seu estúdio e ajudaram a retrabalhar seus quadrinhos anteriores, criar novos e continuar seu negócio de publicidade, né? De publicar também. E aí tem uma capa aqui de um dos álbuns do Jacob e Bob de Moor, que eu já cheguei a ler uns dois ou três, são realmente muito interessantes. É como se fosse um Tintin mais para adulto, né, com temas, eu não sei, algo assim, né, mas eu não sei se vocês leram, mas é muito, eu gostei bastante. É uma narrativa muito fluida, apesar de ser um traço assim que parece igual do Tintin, parece meio repetitivo e tal, mas não é. A gente vai se acostumando. O desenho do estilo linha clara é característico dessa escola de Bruxelas. A partir de 1938, os quadrinhos foram serializados na revista Spirou, publicada pela Dupuy, que é a editora, né? Também belga. Artistas associados à revista, que inclui André Francan, Gigé, Morri e Peyo. Peyo, como curiosidade, é um dos que eu mais gosto, porque criou os atuais Smurfs, que eram Strumpf, né? na Bélgica. A escola Charleroi, ou Marcinelli, é conhecida por seu estilo de desenho atomizado. Eu não conheço essa escola Charleroi, Marcinelli, e eu não entendi o que ele quis dizer com atomizado. Se alguém depois conseguir, eu pesquisei e não consegui achar. Então, se tem a escola da linha clara, tem essa outra escola que realmente eu não consegui saber o que quer dizer isso. Tintin e Spirou tinham versões flamengas, respectivamente Cuifê e Robedo.
Na França, periódicos católicos Cours Valin para meninos e Aimé Valin para meninos incluía quadrinhos. Valin é uma publicação rival associada ao Partido Comunista Francês, mais tarde que foi renomeado como Pif Gadier. Então aqui à esquerda tem uma das capas da revista Espirou, Le Journal de Espirou, que começou a publicar esses quadrinhos que foram serializados, né? Começaram a ter a ser revistas, né? Em sequências. E à direita aqui tem um trabalho, que é um trabalho teórico sobre a linha clara, que eu pus mais por curiosidade, né? A sombra da linha clara, quer dizer, eu não conheço esse livro, mas dei uma pesquisada e parece bem interessante por se aprofundar nesse tema do estilo. A década de 60 viu o início de uma enorme transformação nos quadrinhos, com a chegada de novos artistas, séries e revistas, e o aparecimento gradual de quadrinhos para adultos, em parte através da influência dos underground americanos. Em 59, o cartunista belga Charlier e os artistas René Goscinny e Albert Uderzo criaram a revista Pilote, inicialmente financiada pela Rádio Luxemburgo, isso eu nem sabia, e pelo jornal francês. Esses editores aqui eu não acho que eu traduzi, mas não era para traduzir, porque talvez o termo em francês mesmo. Asterix de Goscinny e Uderzo e outras séries passaram daí para sucesso internacional. O Jean-Michel Charlier é aquele que roteirizou também a série Blueberry, se eu não me engano, né, com os traços do Moebius, que tinha outro nome na série. Esqueci o nome do outro nome do Gir, é isso. E aí aqui tem as capas de vários números da Pilote, sendo Jean Giraud. É. À esquerda aqui tem a Pilote, uma da edição, eu não sei se é edição zero, né? Está escrito zero ali, que era um formato grande. Depois eu tenho algumas Pilotes que eu comprei quando eu estive em 2000 e faz tempo, foi em 2000 e 2000 nada, foi em 1994 na França, comprei em sebos. E era um pouquinho maior que a Pilote mais atual, né? Mas eram bem interessantes porque elas traziam uma variedade de quadrinhos, né? De humor e também de aventura e ficção, como essas capas que vocês estão vendo aí. Vários artistas como Bretécher, Gottlieb, Mandrika e Moebius foram publicados na Pilote antes de fundar ou colaborar em outros periódicos, incluindo o periódico, a revista L'Écho de Savane, a Metal Roulant e a Suivre. Aqui a imagem traz um pouco de cada, né? Tá a Metal Roulant aí à direita, que depois influenciou o pessoal lá da Heavy Metal dos Estados Unidos. A Suivre, que está aqui embaixo, que é uma revista também de serializações, né? De vários autores, vários quadrinhos. E a L'Écho de Savane, que eu acho que é a mais pesada delas, no sentido de mais underground, né? Alguns quadrinhos voltados para adultos entraram em conflito com uma lei francesa de 1949. É engraçado, essa lei, então, ela veio antes do trabalho do Frederick Werther, né? Então, que regulamenta publicações juvenis, incluindo quadrinhos, que foi aprovado com apoio combinado de católicos e comunistas. Porque, então, eles acabaram visualizando e visando os quadrinhos por causa dessa visão católica e comunista, né? Pela lei, publicações de quadrinhos foram sancionadas por retratar nudez e violência, por exemplo. Mas essa lei, em casa, ela visava principalmente impedir a entrada dos quadrinhos estrangeiros. Ah, tá. Era bem para prestigiar o quadrinho francês, principalmente. Tá, e tinha essa visão também de bem maniqueísta. Entendi. Ele não coloca isso no texto, mas então foi para essas duas questões, né? Para impedir a entrada e também para dar uma censurada, né, segundo a visão católica. E aí eu não sei essa comunista aí como seria dessa questão da nudez e violência. Era a questão moral. Daí moral. Católico e comunista se entenderam pela primeira vez. Sim. Né, para ver que os quadrinhos conseguem fazer alguns milagres, né? Pois é. Os comunistas faziam uma crítica aos meios de comunicação de massa. Os quadrinhos eram produto de massa. É. E os católicos tinham que fazer uma crítica moral. Moral, é. Então, é bem interessante, quer dizer, a questão dos quadrinhos e a vigilância, né? Naquele período também, França e Estados Unidos parece que acabou coincidindo, né? Como o Valdomiro hoje falou de coincidências, né? Começaram a ter coincidências no mesmo período.
de coincidência com relação a sem, futuros, futuros é, em que, num próximo futuro, elas começaram a ser mais censuradas. Né? Miller observa que as principais tendências nos quadrinhos na década de 70 incluiu ficção científica e sátira social, e na década de 80 ficção histórica e fantasia heróica. Aí vem o subitem, quadrinhos contemporâneos, a ascensão da HQ adulta, alternativa, artística e de vanguarda. Segundo Boltanski, a partir da década de 60, a BD como fenômeno cultural começou a mudar com a chegada de cartunistas de classe média baixa, mas com um nível relativamente mais alto de educação e capital cultural, que muitas vezes tendiam a estudar arte nos níveis socialmente inferiores do sistema de educação artística. Pelo que eu entendi, esse pessoal de uma classe média baixa tinha uma preocupação em relação ao estudo de arte, né? No, buscando entender melhor enfim, o significado da arte ou mesmo a valorização da arte nesses níveis que eram tidos como inferiores no sistema de educação artística, ou seja, tentando valorizar os quadrinhos, né? Os quadrinhos do século XIX já exibiam um fenômeno relacionado. Por exemplo, Doré e Petit aspiravam ser pintores, mas obtiveram sucesso com seus quadrinhos e ilustrações. Na verdade, o Gustave Doré ficou famosíssimo mesmo, pelo que eu me lembro, né? Graças aos livros que ele ilustrou, principalmente a Divina Comédia, as gravuras que ele fazia. Hoje a escolha dos quadrinhos de Jacques Delustal, aí ele está falando de um outro quadrinista atualmente, né, contemporâneo, que é o Jacques Delustal, que é um quadrinho bem, bem interessante, porque o quadrinho do Lustal é como se fossem cartões postais, né? Eu cheguei a ler os quadrinhos dele na época que eu comprei no Sebo as revistas lá, Metal Roulant, Pilote, enfim. Os quadrinhos de Lustal lembram a Duchamp, que, embora aristocrata, praticou uma forma de arte que estava há muito tempo abaixo na hierarquia cultural artística, mas agora é celebrado como a nona arte. O estilo pictórico de Lustal ajuda estrategicamente a posicionar seus quadrinhos como artísticos, que é o caso. Por isso que eu pus uma imagem ali do Lustal e alguns quadrinhos dele que lembram mais cartões postais, né? Futurópolis, aí é uma editora, simboliza uma virada geral em direção à publicação dos quadrinhos adultos e de arte, que começou nas décadas de 60 e 70. Em La Verdadeira História de Futurópolis, Sestak ilustra várias maneiras pelas quais ela, Robial, e seus associados desafiaram a posição inferior dos quadrinhos na hierarquia artístico-cultural. Por exemplo, organizando tour de livros com sessões de autógrafos e exposições de desenhos originais. Então, entre a década de 60 e 70, os franceses, e aí eu não sei se são só os franceses e belgas, né, trabalharam em prol ao quadrinho virar artístico de uma vez, né, colocando seus livros na seção de arte de uma livraria parisiense. Bom, está respondido aqui, na França. E publicação de livros em grande formato, incluindo esse por Bazooka, eu não sei o que, que é isso, não lembro mais. Incluindo os de Bazooka, que era um grupo vanguardista de artes visuais. Então aproximaram os quadrinhos dos grupos vanguardistas de arte. Aqui está Futurópolis, algumas imagens que eu obtive dessa sociedade, dessa editora, mas aí com relação a uma história em quadrinhos, né? Então eu não sei se essa história em quadrinhos era da editora Futurópolis ou não era. Eu consegui achar isso. A própria editora eu não achei. Talvez seja essa. Mas eu acabei depois. Enfim, são essas imagens que eu puxei de Futurópolis, fala de uma história em quadrinhos, que é essa aqui, que foi publicada também na França. Eu não sei o período aqui, se tem a data. Ah, tem, foi em 77. Portanto, pode fazer parte mesmo desse período, né? O que eu quis puxar agora para vocês, que não está nesse texto que eu estou mostrando hoje, é que essa questão da arte, do quadrinho como arte, que desde as décadas de 70, lá na França, passou a ser buscada, né? Em Portugal, recentemente, reconheceram e chamaram dois artistas de banda desenhada para figurar na legitimando as quadrinhos na área das belas artes, né? Então, a Academia Nacional de Belas Artes de Portugal reconheceu então dois quadrinistas como autores de belas artes, de artes, né?
E aí, só para colocar, eu tenho um livro que fala, que tenta fazer isso também, já de alguns anos, com prefácio até do Valdomiro, que foram três artigos meus aí para as jornadas, que também estavam endereçando os quadrinhos para a arte, né? Mas isso agora nós estamos falando dos anos 2000, e lá na França já era, ainda era nos anos 70. Fabrice Leroy argumenta que, ao definir a sua modernidade em contraste com o corpus clássico belga, a vanguarda francesa nos quadrinhos da década de 70 desvalorizou a Bélgica como um lugar de, em vez de vanguarda, um lugar de atraso, né? Muitas vezes mantendo ao mesmo tempo uma admiração genuína pelos velhos mestres do gênero. Então, a França acabou desvalorizando o quadrinho belga, mas mantendo um elogio aos quadrinhos antigos, pioneiros da Bélgica. Para Leroy, pastiches que o cartunista francês Yves Chalin fez dos quadrinhos belgas clássicos são exemplos disso, né? Betty analisa a transição de Futurópolis para uma nova geração de quadrinhos alternativos em toda a Europa Ocidental, especialmente La Association na França. O Yves Chalin tem aqui algumas imagens dele, então ele fez paródias, né, criticando ou tirando sarro aí do quadrinho belga. Já a editora Futurópolis, né, Betty faz essa análise em que a editora Futurópolis é uma transição da Europa, inserindo um outro grupo que veio depois, que é a La Association, na França, que o Roberto Eliso acabou falando um pouco dela hoje. Vou só comentar aqui, depois, se ele quiser, ele dá uma parte também. La Association na França foi fundada em 1990 por seis cartunistas: Kilofer, Contour, Jean Christophe, Menu, Stanislas e Louis Trondian. La Association da continuidade à prática da Futurópolis, que é a anterior, né, que é o grupo anterior, de publicar quadrinhos alternativos, destacando-se como tal pelo seu conteúdo, muitas vezes autorreferencial e autobiográfico. Teve muito disso também no quadrinho norte-americano da década de 90, né? Só para lembrar aqui. Experimentação formal e então a associação teve uma experimentação na forma, no formato físico, brochura, dimensões atípicas, conforme vários tamanhos, né, vários formatos. Esse Lapan é um formato padrão, aí é do lado, né? A associação, a logomarca é essa. E o 676 aparições de Kilofer, que é um quadrinho grandão, é um álbum muito comprido. Eu comprei ele na Comics em São Paulo, em promoção. Ele é um dos quadrinhos de um dos fundadores da La Association, Kilofer. E o Kilofer, por curiosidade, deu uma entrevista na revista Veja, em 2018, se eu não me engano. Não, 2011, faz um tempo já isso aqui. Kilofer, o Brasil é um país de possibilidades para as HQs. Se o Roberto quiser comentar alguma coisa, tem a capa do Kilofer aí. Eu acho que é importante da La Association é que não é uma só uma editora. Ela está aberta a artistas que têm vários estilos. A Marjane Satrapi acabou fazendo a sua trilogia do Persepolis e virando uma autora publicada em vários países. Sim. Sim, deu voz ao quadrinho alternativo e artístico, né? Autoral artístico. As relações entre a teorização e a arte dos quadrinhos têm sido um diferencial dos quadrinhos na Europa francófona, desde a fundação desse grupo Futurópolis, que publicou diversos trabalhos teóricos e depoimentos de artistas sobre quadrinhos. Toffer novamente permanece como uma referência inaugural, tendo publicado, eu traduzi estatutos, porque ele diz em inglês aqui, tendo publicado statements artísticos. Eu acho que tem a ver com trabalhos teórico-artísticos. Incluindo, teórico sobre a arte, né, dos quadrinhos, incluindo esse Essai de Physiognomie, que seria um quadrinho, mas com um viés meio um pouco buscando um pouco de conhecimento científico. La Association deu continuidade a esta tradição teórica através da sua série Éprouvet, e os cartunistas em Ubapo. O Bapo também foi um grupo famoso, que é inspirado pelo Ulipo,
que é um famoso grupo de escritores. O UBAP é um grupo de quadrinistas francês que se inspirou no Oulipo, que era um famoso grupo de escritores. E o UBAP e L'Association inovaram através de experimentos formais que Groenstein teorizou na obra Opus 1. Iniciativas paralelas da inovação e teorização de quadrinhos existem na Bélgica, nomeadamente pelo La Cinquième, Couchet e Freon, que se fundiram com um aparentado grupo francês, AMOC. Então ele está dizendo que na Bélgica essas iniciativas também acabaram acontecendo com esses outros grupos aí, o La Cinquième, Couchon e Freon, e aparentado com esse outro grupo francês que é o AMOC, para formar o FRIMOC, o FREMOC. Os periódicos associados incluem Freon, Frigoville e Frigobox, Le Cheval Sans Tête, quer dizer, o cavalo sem cabeça, de AMOC, e o homônimo de La Cinquième, Couchet diário. Toda essa nomenclatura que ele está pondo são as pesquisas que esse autor desse capítulo sexto fez em relação ao quadrinho europeu, em específico francês e belga. E aí tem muitos grupos que eu nunca ouvi falar, eu acho que muitos de vocês também não, porque ele deve ter feito uma pesquisa stricto sensu, obviamente, lá, com como se a gente fizesse aqui com as nossas revistas, as antigas, etc. Então tem muita coisa desconhecida, mas que é muito interessante saber que também estava em trabalho de desenvolvimento bastante profícuo lá na Europa, né? Mugazi, vai demorar muito para terminar ou termina já? Porque nós já estamos com 10 minutos além do nosso tempo. Tá acabando. Se quiser, eu acelero. Vai ser rápido. Vou acelerar. Então deixamos para o começo da próxima reunião. Não, tá acabando mesmo. Assim, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acabou. Só que aquelas das 10, 5 são imagens, né? Vocês que sabem. Que o pessoal tá saindo, tá? Então deixa pra próxima. É porque a próxima eu não sei se vou estar presencial. Melhor terminar, professor. Faltam poucas, né? Não termine, Gás. Então, assim, aqui eu só tô apontando os grupos. O BAPO, né? Os grupos de pesquisa. Aí, o Miller argumenta que os quadrinhos contemporâneos da língua francesa, nos quadrinhos franceses, o best-seller continuaram a ser dominados por histórias escapistas. E aí, eu não sei, depois a gente tenta entender o que são as escapistas. No entanto, deve ser de ficção, né? No entanto, essa autora também elenca tendências mais inovadoras para as quais analisa obras representativas, de reportagem sobre a história, legado pós-colonial, sátira social, autobiografia, biografia e novas abordagens aos gêneros de ficção e quadrinhos clássicos. E autores exemplares de obras em francês publicados em tradução para o inglês incluem autores, muitos deles são até de outros países. A Zena Birachid, por exemplo, é do Líbano, ela foi morar na França, enfim. Tem vários aqui que ele menciona. O Marguerite Abouet, aí tem os Yugoslavo, por exemplo, não tem mais Yugoslavo, é Enki Bilal, que é o famoso, né, da trilogia lá, esqueci o nome da trilogia. É, Marianne Satrapi, Jacques Tardy. Então tem vários autores aqui que foram publicados também para o inglês. Diversos desses artistas alcançaram sucesso nos campos dos quadrinhos alternativos e os convencionais. Alguns quadrinhos belgas contemporâneos foram publicados em tradução para o inglês, como Peter Porter, Kamakurga, Philippe Paquet, François Chuitain, com Peterson, Chuitain é o mais famoso, né? William Vance. E aqui tem imagens dos trabalhos do Enki Bilal, né? Falar Enki Bilal, não vou falar Enki Bilal, porque Bilal é melhor, né? François Chuitain. É a trilogia Nicopol. Trilogia Nicopol, François Chuitain, que fez As Cidades Obscuras, uma série fantástica de quadrinhos, alguns saíram no Brasil. E dos quadrinhos franco-belgas, as distinções e diferenças nos quadrinhos belgas. Tem havido tanto intercâmbio entre os quadrinhos belgas e franceses que muitas vezes encontram-se referências a quadrinhos franco-belgas. E aí ele vai fazer uma pequena crítica. O termo é conveniente, mas mascara diferenças importantes entre os dois mercados nacionais, França e Bélgica. Mesmo os termos quadrinhos franceses ou quadrinhos belgas podem omitir especificidades regionais ou provinciais, tensões entre as cidades como Paris e Bruxelas, e as províncias já são visíveis dentro e ao redor dos quadrinhos do século XIX, nas viagens dos cartunistas e seus personagens das províncias para as capitais e às vezes de volta. Então ele está colocando aqui que há tensões entre essas duas cidades, né? Então você fala quadrinhos franceses ou quadrinhos belgas e eles se miscuem. Distinções linguísticas, culturais, econômicas e artísticas entre os quadrinhos belgas
em Flamengo e os franceses. E os em francês são importantes para alguns fãs estudiosos de quadrinhos belgas. Enquanto os leitores franceses, que não são da Bélgica, muitas vezes desconhecem traços e diferenças nos quadrinhos, incluindo a existência de uma tradição distinta de quadrinhos flamengos. Desconhecem os traços e desconhecem essa existência da tradição dos quadrinhos flamengos, né? Então, principais tendências e eventos históricos deixaram vestígios nos quadrinhos franceses e belgas, que exibem semelhanças e diferenças significativas, por exemplo, a conquista europeia, a colonização da África, porque isso aí tudo, para eles, foi uma coisa só, ok. Além disso, o termo quadrinhos franco-belgas também exclui ou ignora contribuições historicamente importantes de cartunistas suíços, como Toffer e Steinem, que o Steinem é nascido na Suíça e naturalizado francês, para quadrinhos na França e na Bélgica. Pack e Lefebvre também analisam os broutides, os jornais de banda desenhada belgas, Dupuy, Casterman e Gordini para quadrinhos em língua francesa e Standard para quadrinhos em flamengo. Têm sido grandes editores na Bélgica. Estudiosos belgas têm descrito diferenças entre a produção da banda desenhada francesa e a flamenga na Bélgica. Por exemplo, Lefebvre explica que as séries de quadrinhos francesas são frequentemente publicadas em capa dura, no ritmo de um ou dois volumes por ano, enquanto os flamengos são publicados a uma taxa de 3 a 5 livros por ano, e observa que os volumes individuais flamengos podem ser mais curtos que os franceses, mas que as séries flamengas tendem a ser mais longas, com mais de 100 álbuns. Então essas são as diferenças básicas do quadrinho francês e do quadrinho belga-flamengo, né? Em parte graças à sua taxa rápida de publicação e serialização em jornais, quadrinhos flamengos, durante a sua idade de ouro, de 45 a 60, tipicamente envolvidos com preocupações sociais e políticas atuais, em contraste com os franceses, quer dizer, os quadrinhos da idade de ouro da flamengos eram mais envolvidos com as questões, as preocupações sociais do que com os franceses. Quadrinhos franceses. E quadrinhos que o cartunista francês, flamengo, aliás, Van der Steen, fez para a revista Tintin, publicado consideravelmente para leitores franceses, são descritos como seus melhores trabalhos, né? Ou como exercício de assimilação cultural através da atenuação da especificidade flamenga. Ou seja, o cartunista flamengo, ele é mais acessível aos franceses porque está mais atinente ao tipo de quadrinho francês do que o flamengo. Mais geralmente, o Jean Baitens argumenta que até recentemente cartunistas e editores belgas muitas vezes autocensuraram a especificidade cultural belga, especialmente quando produzem francês para leitores na França. É como um quadrinista brasileiro que vá se autocensurar para publicar no outro país, de acordo com o que o outro país tem e não com o que o Brasil tem. Ele também observa que as referências visuais, como os horizontes urbanos belgas, constituíram um ou a significativa especificidade cultural nacional compartilhada pelos quadrinhos belgas de língua flamenga e francesa. Por fim, acabou. Então, assim, ele observa que as referências visuais, como os horizontes urbanos belgas, constituíram um ou a significativa especificidade cultural nacional compartilhada pelos quadrinhos belgas de língua flamenga e francesa. Esse finalzinho aqui eu confesso que eu entendi na hora e depois já não lembro mais. Eu acho que estou cansado também, estourei o tempo, né? Mas é isso, terminou ali. Muito, muito legal, Gazi, muito eu obrigado. Eu só queria acrescentar que temos, vamos, a associação, Roberto, vamos, tinha um jornal. Roberto, vamos já avançar muito no tempo. Acabou. Não vou fechar para comentários, talvez. Tá muito, avançamos demais, então peço desculpas aí para todos, que a gente se compromete a terminar sempre no horário. Acabamos 17 minutos depois. Acho que a gente pode agradecer uma presença de todos e vamos tirar a nossa foto tradicional com todos nós. Abram as câmeras. Quem puder abrir, né? Eu tenho que alterar o layout meu aqui. Deixa eu abrir o meu também, tem que mudar o meu também. Obrigado pela fala, Tagal, seu craque. Tem alguns que eu não estou conhecendo, que antigamente eu conheci o cara de barba, agora tá careca, isso aí nada. O pessoal muda de repente. Então, um prazer encontrar todos.